Bem-vindo a mais uma edição do Panorama Brasil aqui ao vivo na Causa Operária TV, 24 horas no ar, segunda-feira, 7 de dezembro. Estamos aí com o companheiro Ricardo Machado para discutir as notícias do Distrito Federal. Mas antes da gente entrar na nossa pauta, deixa eu convidar você que não está inscrito ainda a se inscrever no nosso canal, fazer parte aqui da Causa Operária TV e também. Tornar-se membro do nosso canal e, assim, dar uma contribuição que ajuda muito a sustentar e impulsionar esse trabalho. Existe também o nosso site celtv.com.br. Bom, entrando nas pautas, entrando nas de hoje no Distrito Federal, vou começar por um aqui que parece uma piada de mau gosto. Né? Servidores da Ativa do DF vão ter aumento. Que está no Metrópolis, só que é o aumento da contribuição previdenciária. Que mais, Ricardo? É, então, ativa, né? É... O governo aí com a, com a reforma da Previdência tinha uma proposta aí, estava em votação na, na, na Câmara Legislativa aqui de Brasília e. Teve aqui em relação à taxação, à taxação dos inativos, e mas é, passou a proposta aí né, de, é, da, da reforma da Previdência aqui, é, aqui, no caso dos servidores do GDF. Né? Então, a, a alíquota, que antes era de 14%. Ah, Desculpe, que antes era de 11%, agora vai passar. Né, para 14% para uma faixa é, de renda dos trabalhadores né? então você até mil reais mil reais e alguma coisa né, não vai ter não vai ter reajuste e aqueles trabalhos né que que tem aí vencimento de 6.100 mil e alguma coisa é, vai passar a valer uma alíquota é, de 14%, né? e isso aí, é, de acordo aí com, com a, os números feitos pelo GDF, aí, vai, vai ter aí um acréscimo na Receita do Distrito Federal de 408 milhões pouco mais de 408 milhões no sistema previdenciário aqui de, de Brasília, né? Então, é, você vê aí que né, o governo do, do ibanês aqui, junto com a Câmara Legislativa, estão né, aí é, aumentando a ofensiva né, reacionária aí, é, do governo contra os trabalhadores, né, aumentando. Enquanto que o trabalhador aí, é, do GDF, né? Aí você engloba aí, é, são centenas de trabalhadores do GDF, enquanto não tem reajuste salarial, vem sofrendo aí por conta do, é, do aumento inflacionário dos produtos, de principalmente de, de primeira necessidade, né, como a comida. É... Material de limpeza, etc, aumentando aí absurdo, né? A gente viu até a crise aí do arroz, do óleo de soja, etc. E o salário só, só diminuindo, mais uma vez, né? Quem paga a conta aí da, da crise dos capitalistas, né? Tem que ser meia dúzia aí de vagabundo que vive às custas da população de trabalhadores, é, agora vai ter um, de novo, vai ter novamente, né? Rebaixado os seus salários, né? quer dizer vai ter aí uma líquida que foi aumentada né, de 11 para 14%, né? enquanto que o, o, o salário do pessoal do GDF continua aí congelado aí sei lá há bastante tempo, né, há muito tempo que os, os servidores públicos tanto federal como estadual é, não têm reajuste salarial. Não é mais uma, né, do governo aqui para tirar dinheiro da população para beneficiar meia dúzia aí de, de capitalistas aqui, né? As custas que a gente sabe que a previdência social ela é utilizada aí para vários fins que não para ajudar os trabalhadores, né? Você acaba no final da, da sua vida laboral, né? Você tem aí um é, uma aposentadoria aí que é uma verdadeira penúria para o trabalhador que às vezes é obrigado, em muitos casos aí, na maioria dos casos, ter que arrumar bico aí para poder sobreviver, né? E os recursos da previdência sempre são utilizados para outros fins que não para para os trabalhadores, né? Então é mais uma medida e a gente nós temos aqui uma uma câmara legislativa que é dominada principalmente pela direita a direita reacionária, fascista. É, que é a base de sustentação do governo aqui do Ibanez, que foi eleito né, na, na onda aí da, da farsa eleitoral que elegeu também o Bolsonaro. Né? O Ibanez é um negócio bem estranho, a, a, a eleição dele aqui em Brasília, porque é uma pessoa que apareceu de, de paraquedas aí, né, e foi eleito assim... É, sem a população conhecer um negócio muito estranho então tá aí mais um ataque do governo aos trabalhadores né do gdf e isso vem acontecendo sistematicamente né eu não sei eu já entro na pauta aqui também porque o que acontece isso aqui né é um paralelo com isso aqui é o que aconteceu com os companheiros da seB né é, rapaz Justamente o caso que... da... É justamente o que eu ia te perguntar porque os servidores de conjunto estão ficando sem salário o salário está diminuindo e os trabalhadores da Seb diante aí do processo de privatização promovida pelo governo ibanês estão ficando sem os seus empregos e aí houve mobilização houve manifestação mas uma decisão aí do sindicato que disse ter sido a base ter decidido é, a greve está suspensa, é isso mesmo Ricardo? Explica para a gente, os trabalhadores desistiram de lutar? É, o... Nós participamos de um ato que aconteceu na semana passada, no final da semana passada, né? É, se não me engano foi na quinta-feira, um ato é, não só do, do pessoal da SEB, mas de vários outros trabalhadores, a CUT estava presente, vários outros sindicatos também de... De estatais, de trabalhadores públicos estavam presentes. Nós, como Partido da Causa Operária, estivemos presentes lá também. Né? Fizemos uma intervenção, além de como partido também, a gente fez intervenção diretora diretor dos sindicatos bancários de Brasília, da qual eu sou, faço parte da diretoria, em apoio à luta dos trabalhadores, né? da SEB. É, na, na nossa intervenção a gente tinha falado que era a, a, a importância né, da, da radicalização naquele momento os trabalhadores é, já tinham decretado a greve que foi a partir do dia primeiro de dezembro né ah, os trabalhadores da SEB eles se encontram em campanha salarial já tem o governo do Ibanês aqui tá querendo tirar aí 24 cláusulas do acordo coletivo passado né não, não querendo renovar essas 24 cláusulas e uma das causas aí mais importantes é, dessa, desse acordo que tem né, é, atual ainda porque está em negociação é, com a direção da empresa que é a questão da estabilidade do emprego então isso, eu, é, essa questão da estabilidade ela tem a ver com a questão da privatização da CEB né o que eles querem é justamente nisso acabar demitir os trabalhadores botar para a rua né? com a privatização é, houve o leilão é, no dia 4 agora de dezembro, aconteceu um leilão na Bolsa de Valores de São Paulo, um leilão, inclusive, que foi contra uma determinação de uma liminar de uma liminar de, de uma juíza aqui do, do TJDF, aqui de Brasília, contra a, a, o leilão, porque é, conforme aqui uma lei, uma lei orgânica aqui, a, as empresas estatais elas precisam passar pelo, é, pela tramitação na, na Câmara Legislativa, coisa que não aconteceu, né? Não houve aí, por parte da, é, do, é, da Câmara Legislativa aqui, nenhuma discussão e nenhuma determinação em relação à aprovação em relação à a, a, a entrega da, da SEB, né? Então, isso é, é, fere né, a, a Constituição aqui de Brasília e o governo libanês, como é um governo autoritário, né, fascista, tal qual o governo do Bolsonaro, né, para ele não teve relevância nenhuma aí a, a liminar do tribunal. E o leilão acabou acontecendo. E quem arrematou aí a, a empresa foi uma a neoenergia que é controlada aí pela é, a maioria das ações, mais de 50% das ações é, é de uma empresa espanhola, quer dizer, foi cedida agora a a CERB aqui pro pro capital para o capital de uma empresa, né, de um país imperialista, né? Então você vê o, a a total subserviência do governo é, capacho aqui também, né, do, do ibanês aos, aos países imperialistas, né? e, e aí estava acontecendo essa, essa greve, né? A gente propôs, inclusive, a, na, nesse ato, que houvesse uma radicalização do, dos trabalhadores no sentido é, de não deixar que a, a privatização aconteça, né? A nossa proposta que é que os trabalhadores ocupassem a empresa, porque a gente precisa a gente sabe muito bem como funciona isso aí não adianta você fazer pressão para parlamentar ou então até no Ministério Público isso aí praticamente geralmente não acontece nada né? pode acontecer assim é, por um certo período mas logo em seguida o governo sempre consegue o que ele quer através desses é, dessas medidas aí de privatização. Então a gente propôs aí na, na, nesse ato que se houvesse uma radicalização é através da ocupação da empresa, porque a gente, para nós, é, a única forma da gente conseguir barrar né, essa essa ofensiva reacionária da direita é através das organizações de trabalhadores, da grande mobilização, é, dos métodos tradicionais da classe trabalhadora, que é a greve, a ocupações e etc. né? Mas ao contrário disso, o que a gente viu aí é uma capitulação da própria direção da, da direção do sindicato aqui, o estil, né, que logo em seguida suspendeu a greve. Né, suspendeu a greve e estão falando agora que a greve está suspensa até hoje. Né, mas me parece, não sei, há uma radicalização por conta dos trabalhadores, né, no sentido de aprofundar o, o movimento. Mas a gente sente, né, por parte das direções do movimento, que há um. É, há uma, uma política aí de, de botar panos quentes aí na, na fervura. Né? Há uma, uma radicalização, mas por parte da direção, tanto que a nota que a gente vê aqui no estilo é uma nota muito, muito. É, é, como fala? É, muito devagar, né? que não aí dá um fala que aqui a nota dizendo que foi suspensa tal que vai ser retomada tá até na negociação tal mas não fala né a nota é, do estilo aqui do sindicato dos sindicatos dos banitários aqui não fala nada sobre a questão da privatização e etc né a luta me parece que tá eles estão aí deixando o negócio acontecer efetivamente né por parte dos trabalhadores a gente vê a radicalização mas por parte das direções, é uma capitulação muito grande. Né? E a gente tem visto isso não só por parte do pessoal aqui do GDF, mas a gente vê essa capitulação no geral também. Né? A própria direção da CUT aqui, que praticamente não vem fazendo nada, não, não mobiliza os trabalhadores das empresas estatais, das outras empresas também do GDF que estão, estão sendo privatizadas aqui também CAES, BRB. É, tem vários setores aqui que estão sendo já foram privatizados estão sendo privatizados é a, a política do governo do ibanês né e o que a gente vê é uma total paralisia por parte das direções é, sindicais é, em relação à luta dos trabalhadores né isso aí é infelizmente é o que está acontecendo beleza é, você acompanha mais notícias como essa também no diário causa operária nosso jornal no ar todos os dias desde 2003, desde agosto de 2003, cobrindo os principais acontecimentos nacionais e internacionais, com a análise e discussão dos problemas fundamentais da luta de classes. Então, se acessa lá em www.causoperaria.org.br. Antes da gente voltar para Brasília, para os assuntos locais e continuar e seguindo a trilha criminosa do governador Ibanez Rocha, do MDB, pedir que o companheiro dê um informe da manifestação que se realizou ontem na Embaixada da Venezuela, no dia das eleições venezuelanas. Ricardo, o que aconteceu aí ontem? É, bem, por conta da, da, das eleições que aconteceram na Venezuela, houve um, um ato aqui, nós fomos convidados aqui pelo pelos companheiros aquele é que a gente sempre está em luta aqui é, da embaixada da Venezuela, né? Fomos convidados a participar é, de uma atividade que eles realizaram lá em frente à, à, à embaixada, né? Então foi feito um almoço, é, houve lá é, a presença de várias é, organizações de trabalhadores, né? FNL, é, nós tivemos a presença aí de companheiros do... É, da UP, nós estávamos presentes aí, outros pessoal da, da juventude aí de outras é, de organizações aí dos trabalhadores, etc. Né? E é, é, esse ato aí era para acompanhar, né, As eleições foi, foi instalado lá um uma, um telão, um telão não, uma televisão, né? Uma televisão com som, tal, para acompanhar as, as eleições parlamentares que estavam acontecendo lá na, na Venezuela né? a gente viu agora os resultados recentes aí mais de 66 das cadeiras vão ser ocupadas aí pela, pelos setores aí compostos, setores chavistas né? Do, que é composto majoritariamente pelo partido o PSUV, na, da Venezuela né foi uma vitória aí uma, uma, uma vitória avassaladora da, é, do chavismo lá, do Maduro, etc., da, da Revolução Bolivariana, saiu é um, um dado importante, né? e esse ato foi chamado aí pelos companheiros, companheiros também da, do Comitê Abreu e Lima, da qual a gente faz parte também, inclusive dois representantes do comitê estavam lá na Venezuela para acompanhar a, as eleições, né? Eles estavam lá tuitando, tal, inclusive é, o chanceler, né? O expedito companheiro nosso aqui fez uma intervenção na, no ato, né, E essa intervenção, além das outras intervenções lá da, é, é, foram feitas no ato aqui em Brasília, né? Foi tweetado né, nesse, nesse, nessa página aí do do, da, do comitê Abreu e Lima e o chanceler né, da, da Venezuela lá, lá em Caracas acabou dando uma, um joinha para para a intervenção nossa lá acho que foi um fato positivo aí quer dizer o pessoal tá ligado aí na na nossas... o pessoal da Venezuela lá o chanceler etc tá a, a, o governo lá do Maduro ligado aí na nossa na nossa intervenção né foi um ato bem é, deve, deve ter em torno aí de 30, 35 pessoas que compareceram a esse ato. Foi um ato bem positivo, bem legal, né? E inclusive já saudar os companheiros aí da Assembleia Constituinte, né? Os companheiros da Venezuela, os novos é, parlamentares aí que agora ocuparão a cadeira e não vai ter mais, né? é, Como vinha, como aconteceu anteriormente aí, né? Esses setores aí da extrema direita, né? do Guaidó, lá, em... tiveram uma... Quer dizer, nem participaram da eleição, né? acabou não participando da eleição. E agora teremos lá um, um parlamento composto aí majoritariamente de companheiros aí que apoiam o governo do Maduro e etc. Mas foi bem legal. Até, né? saudamos os companheiros lá e a importância da, dessa eleição lá, né? Eu estava conversando, inclusive, com um companheiro lá que é, da, que é o Fred Menegotti, que é um dos representantes daqui, né? Da, porque o embaixador não está aqui no Brasil, né? Então são representantes, né? Como que faz o papel da embaixa, do embaixador é, de embaixadora aqui, né? Embaixadora no atual aqui, um representantes. E ele estava até conversando, a gente conversando sobre o processo eleitoral lá na, na Venezuela, né? Então lá eles também têm a urna eletrônica, mas só que a urna eletrônica lá não é igual que no Brasil, que é muito fácil de manipulação, etc. Lá tem um ticket que é, o primeiro o pessoal coloca o dedo lá duas vezes, não só o manual, mas também é, impressão também. Na hora de você assinar a folha de, é, de votação, você também põe a, a digital, é, sai o ticket da impressão que você, além de você ter o o processo que é feito eletronicamente, você tem um processo manual também, né? O ticket que é colocado, você fica com um pedaço do ticket, o outro ticket você coloca na, numa urna também, para você, você poder ter a fiscalização, etc. Quer dizer, é um processo que é, é, é muito mais confiável do que o processo aqui, aqui no Brasil, que você só tem a urna eletrônica, não tem o, emissão de, título, de ticket, né, etc. né? É bem interessante isso na hora que a gente estava conversando aí ontem lá na em frente à Embaixada. Mas é isso. Parabéns aos tá companheiros certo. aí. Tá certo. Bem, vamos então voltar a um dos temas centrais e inevitáveis na discussão da situação política no Brasil, mais que a burguesia tente sistematicamente evitar. É o problema da pandemia e no Distrito Federal o governo ibanês que a gente acabou de, de ver como está tratando os servidores, os trabalhadores da SEB, está desfechando uma ofensiva, em regra, contra a população, que vai pagar caro com a própria vida pelas medidas que o governo está adotando. Começando pelos números, Ricardo, qual é a situação nesse momento, segundo os dados oficiais do Distrito Federal? É... Opa. Rapaz, é, nós temos aqui, apesar da imprensa, né, de fazer uma campanha aí parecendo que aqui está tudo tranquilo, mas é, os números têm apresentado aí é, aumento, né, no, no na questão do contágio. Né, a gente tem dito aí que, inclusive o companheiro Rui falou aí na, na última análise, que é bem interessante, né na época da eleição aí a pandemia parece que tinha estagnado estava até regredindo etc o pessoal não informava logo que acabou a eleição os dados aí vieram assustadores aqui em Brasília a imprensa ela dá ela tenta botar esconder né o que efetivamente está acontecendo mas as medidas do governo até contradiz o que a imprensa e o governo vem fazendo porque o governo saiu com um novo decreto aqui em Brasília, né, onde o comércio agora, é uma medida assim, é paliativa, a gente sabe muito bem, mas o comércio agora ele só pode funcionar, bares, restaurantes, etc., funcionar até as 23, 23 horas. Né? Antes estava liberado abrir até a madrugada tal, e agora houve essa restrição onde bares e restaurantes só podem funcionar até as 23 horas. E é claro que eles estão vendo que isso aí é por conta da, do aumento do, é, é, da contaminação, né? Então, aqui em Brasília, nós temos aqui... É, Brasília, nas últimas 24 horas, registrou aí sete mortes, com, 300, com 355 novos casos de covid os dados aí mostram que tem 3.985 mortes no DF desde o começo da pandemia, quer dizer, já estamos aí a números oficiais a 4 mil, praticamente 4 mil mortes aqui em Brasília, onde tem aí 233.731 casos confirmados. Né? É... Então você tem aí, como a gente já vinha falando, a Ceilândia, né? que é o que é a cidade do entorno aqui de Brasília, com maior incidência né, do, do contágio, com 27 mil casos, 712, quase 28 mil. E atrás dele o plano piloto, com 19.941, quase 20 mil casos. Né? E aí Guatinga, que fica próximo à Ceilândia, com 19.209. Né? E aí você vai também, outros setores, Samambaia, também está próximo ali à Ceilândia, etc. Então a periferia de Brasília logicamente sofrendo mais com a questão da pandemia e ao contrário do que a imprensa vem falando parece assim que é uma dádiva do Deus né parece que porque não tem nada não tem nenhum tipo de é... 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 por parte do governo aqui né de fazer testes em massa em, em evitar aglomeração e etc né me parece assim, por um milagre, a, a pandemia está diminuindo. Né? A imprensa tenta jogar isso, mas ao contrário do que está acontecendo, a gente tem visto aí, como a gente tem falado sistematicamente, o índice de, de contaminação está só aumentando. Agora, é, a pandemia estaria diminuindo, mas numa situação em que o que está diminuindo mesmo é o número de leitos de hospitais. E a medida do governo libanês né, é, de impedir a construção de mais um na, na região norte, na Asa Norte, do Distrito Federal, é isso mesmo? O, o, na Asa Norte é o seguinte: tem um. É, o governo, na verdade, assim não é o governo, o Correio tem um. É, a notícia fala sobre a questão de um posto de saúde é, na Asa Norte. Né, que é, eles estão colocando aonde tem esse posto de saúde né, o correio agora tá, o correio que é dono desse desse terreno está querendo vender é, esse terreno agora né, e está tá tendo uma manifestação da população é, daquela quadra lá e da, da Asa Norte né, é, contra a, a venda desse é, desse terreno né. agora um negócio meio absurdo né, porque na hora que você está precisando mais da precisando... Vez mais é, de hospitais, de postos de saúde, né? é, você vê por parte do governo, é, e nesse caso aqui é do governo federal, porque os Correios é uma empresa 100% estatal, fazendo esse ataque aí contra a população. Né? Como é vender um terreno agora, justamente numa época de pandemia, onde o negócio, a situação só vem se agravando, e a ideia do, do, do Correio é vender esse esse terreno aí para arrecadar recursos aí da empresa na verdade tem a ver né? é, não, não é o tema aqui mas tem a ver com, com a questão da, da, da própria privatização dos correios né que está aí a pleno vapor e a ideia deles é se desfazer de tudo quanto é patrimônio né para entregar aí a, a empresa enxuta né então há uma manifestação da, da comunidade lá naquele setor Tá. da Asa Norte, né? fica localizado lá na 208, da SQN 208, é um posto que já funciona há muito tempo, né? que atende aí a, a população, e é, isso aí é mais um dos absurdos aí dos, desses governos reacionários. Né? E você vê, por exemplo, esse negócio que você estava falando da construção, aqui aqui em Brasília a gente tinha, né? é, numa nega e em outras localidades aí, é, hospitais de campanha, né? Eles acabaram tiraram tudo, né? Desmontaram tudo. Praticamente foi subutilizado essa essa, essa estrutura, né? Na verdade foi dinheiro desviado, né? Há toda uma, uma uma denúncia em relação ao desvio de dinheiro da saúde aqui em Brasília. Inclusive o próprio secretário de segurança aqui foi foi afastado, inclusive preso, né? Por conta de desvio de dinheiro da da saúde aqui em Brasília em relação à pandemia e é um total descaso, né, por conta do governo aqui em relação à, à, à população. Isso aí é, é mais um, né, descaso da, do governo federal junto com o governo estadual, estadual em querer, né, é, acabar com os postos de saúde. A gente recentemente também a gente tinha falado sobre esse negócio da os postos de saúde aqui que o governo está querendo acabar privatizar, né? se não fosse a, a repercussão negativa da população em relação a isso aí, provavelmente o governo deveria ter, já deveria ter feito isso aí, privatizar como ele, como ele vem querendo fazer, é, privatizar o SUS, então em que Brasília tem mais essa aqui, né? de querer aí é, vender o, o terreno aqui e, e e acabar com um posto de saúde mais um posto de saúde aqui de Brasília É né? um verdadeiro absurdo isso aí bom mas tem, tem mais não é com que o ibanês quer acabar uh, e eu, a gente deu destaque ao programa de hoje porque uh, ações como essas desafiam a lógica desafiam a simples aritmética né o governo está uh, começando a reduzir a partir do a partir de hoje, né, segundo a notícia do jornal Metrópolis, é, com um plano para terminar em fevereiro é, o número de ônibus com 277 veículos a menos, né, todo mundo sabe que um dos grandes problemas do contágio né, do coronavírus é justamente, né, o, a convivência em locais fechados, né, que dificultam aí que a circulação do ar é, leve para longe a os, os veículos do vírus, né? A saliva, o espirro, o contato uh, com as superfícies infectadas, etc. E tal. Menos ônibus, igual a ônibus mais cheios, igual a mais mortes, mais doentes, uma pandemia ainda mais intensa. Uh, que tal essa, Ricardo? Pois é, mais um absurdo aí, né? Isso aqui é 10% da frota que está deixando agora de circular em Brasília. Né? É uma loucura isso aí que está acontecendo. Mais uma medida do governo aqui. Você vê qual é o caráter desse governo. Né? A população que se larga. O negócio é, é como as empresas. Não é uma empresa pública quem, quem controla o, a, a, os transportes públicos aqui em Brasília, são empresas privatizadas. Então a medida vai no sentido de, de beneficiar esses, esses donos de, da, do transporte coletivo, das empresas de transporte coletivo aqui em Brasília. Em vez de você pegar o governo, se fosse estivesse preocupado realmente com a, com a saúde da população, é, preocupado em proteger contra a pandemia, pegava essa frota de 10%, 277 ônibus, e colocava em outra linha, porque eles estão falando que isso aqui. A, a medida porque por conta das férias, não sei o quê, não está tendo é, número de, de pessoas para circular no ônibus, etc. E a gente sabe, como você falou, né, essa questão da, dos ônibus ela é fundamental. Você tem que ter ônibus vazios, com, com um distanciamento, sem o um pessoal estar tá, né, um em cima do outro, como geralmente acontece, né, os ônibus aqui lotados, é, um, a, a linha de metrô aqui, né, a, transporte de metrô é muito limitado, ele só vai para um lado da, da cidade, né? atinge, atinge poucas cidades é, do entorno de Brasília. É, essa é uma outra questão também, que não, que não é, é... Esse negócio do metrô aqui em Brasília não tem nenhuma é, prioridade do governo. Né? Já há muito tempo, já temos o metrô aqui há anos e anos funcionando, e esse metrô só vai para um lado da, da cidade, é, só pega Ceilândia, Taguatinga e Samambaia, quando você tem aí... É, centenas e milhares de, de trabalhadores para outro lado da cidade, Planaltina, Sobradinho, é, para as outras partes da cidade, né, que não é, não, não são atendidos. E aí o transporte coletivo aqui é, de Brasília, ele é, é praticamente feito pela, pelo, pela, pelo sistema rodoviário, né? E o que a gente vê, assim, é, ônibus lotado, etc. E agora menos 277 ônibus circulando se significa mais acúmulo de pessoas no transporte coletivo, né? Porque aqui praticamente a vida está normal. Entre aspas, né? A quantidade, todo mundo trabalhando, os ônibus lotados. Isso aí poderia ser um fator se houvesse uma preocupação efetiva do governo. Né, com a população em relação à pandemia deveria utilizar esses ônibus aí né, para poder desafogar né, a quantidade de pessoas que tem né, principalmente na hora do rancho, é, pessoas que utilizam aí o transporte é, o transporte coletivo aí o pessoal é, acaba se acumulando como sardinha enlatada Nesses ônibus aqui em Brasília, que é mais uma medida aí do governo contra a população, né? tirar ônibus de circulação. Na verdade, um. Tá é certo. É, bem, agradeço então ao companheiro Ricardo Machado pelas suas análises, comentários e informações aqui no nosso Panorama Brasil. Nosso tempo tá acabando, o programa vai ficando por aqui e você fica ligado. Na programação da Causa Pereira TV. Não saia daí, nós continuamos ao vivo, 24 horas no ar, aqui na Causa Pereira TV. Voltamos amanhã com mais um Paraná Brasil, a partir do meio-dia e 15. Até lá!